Recebe essas palavras. Take with you these words. Nas mãos. Que Deus te abençoe e te guarde. Que faça brilhar sobre ti a sua luz. Que Ele te abençoe direita e esquerda em nome de Jesus Cristo. Que tudo que tocares com essas mãos prospere em nome do Senhor. Eu envio a paz para a tua casa agora. Eu envio a alegria para a tua casa agora. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Tudo que era difícil e complicado será fácil para ti. Tudo que era difícil e complicado será fácil para ti. E você será abençoado na cidade e no campo. Seja chamado o teu nome para aquela vaga de emprego. Seja chamado o teu nome para aquela vaga de emprego agora. Seja chamado o teu nome para aquela vaga de faculdade agora mesmo. Para aquela vaga de formação agora mesmo. Que Deus coloque o homem certo no teu caminho para o casamento. Que Deus coloque a mulher certa para o teu casamento em nome de Jesus. Que Deus coloque ajudadores divinos no teu caminho em nome de Jesus. Que toda a tua família que não estava salva, que tenha sede e fome de Deus e que a partir de hoje sejam salvos em nome de Jesus. Que Deus te dê fome e sede da sua palavra e te encha com o Espírito Santo. Que Ele te encha com o temor dEle em nome de Jesus. Todo plano de morte, assassinato e sequestro contra ti, eu cancelo em nome de Jesus. E você viverá e não morrerá em nome de Jesus. E tudo que o diabo roubou de ti, seja restaurado em dobro em nome de Jesus. Seja restaurado em nome de Jesus. Seja restaurado em nome de Jesus. E agora, a graça do Senhor Jesus, o amor de Deus, a comunhão do Espírito Santo sejam convosco. Você que não concebia, receba a graça para ser mãe em nome de Jesus. Receba a sua promoção agora mesmo. Que tudo que era difícil seja fácil. Em nome do Senhor Jesus. Pai, eu peço que limpe as lágrimas desse povo e ponha um ponto final ao sofrimento deles hoje. Que suas vidas nunca mais serão as mesmas. A sua vida nunca mais será a mesma. No lugar de tristeza, receba alegria. No lugar da dor, receba saúde. No lugar do conflito, receba paz. No lugar da miséria, receba prosperidade. No lugar de azar, receba favor e graça. Quando você era vazio, estará completo a partir de hoje. Ao sair daqui, a luz de Deus brilha sobre a tua vida. Que Deus proteja a tua vida de todo o plano de mortes, acidentes e sequestros contra ti. Que Deus abençoe a nação moçambicana. Que Deus abençoe a vossa vida a todos. Olhem para mim todos. Muitos de vocês, quando forem para casa, quando estiverem a descansar em casa, onde receber visitação de anjos em casa. Escute. Os anjos de prosperidade, os anjos de proteção, já estão a trabalhar na tua vida agora mesmo.
Você não terá que lutar com sua força. Eles estão a lutar por ti agora que estou a falar. Enquanto eu estava aqui a orar, batalhas estavam a ser travadas no Espírito ao teu favor. E todo o mal que o diabo tinha plantado contra ti não vai funcionar. Eu envio esses anjos agora mesmo para te acompanhar. E por ti lutarão, por ti intervirão. Receba o ministério dos anjos agora. Vou nas mãos. Seu sofrimento acabou. A sua humilhação acabou. A miséria acabou. As dívidas estão canceladas. A paz e a alegria vieram agora. Eles orarão para ti e verão a tua cara brilhar em nome de Jesus. E tudo que o diabo tinha roubado de ti, o Senhor restaurou para ti em nome de Jesus. Receba progresso. Que a sua vida será de cima para cima, de frente para frente, de glória para glória, de fé para fé. E o manto de Deus, a graça de Deus te cobrirá. E tudo que for a tocar com as suas mãos vai prosperar. Muitos de vocês vão começar a receber chamadas e mensagens. Chamadas e mensagens de pessoas que você nem esperava que fossem chamar e ligar. Vá e brilhe em nome de Jesus. Levanta as mãos e agradece a Deus. Você está abençoado. Agradece a Ele. Agradece a Ele. Agradece a Ele. Agradece a Ele.